sabe o que pode estar causando essa falta de foco e toda essa ansiedade? Augusto Cury chama isso de síndrome do pensamento acelerado. E uma das razões, né, é não conseguir tomar decisões, né, de maneira clara, com foco, com objetivo, com direcionamento. E como se a tua mente ficasse assim, toda bagunçada, nebulosa, não consegue enxergar o caminho direito. Isso acontece com você, né? Aquele movimento quando você começa a fazer uma coisa, daí você lembra de outra coisa, faz a outra. Volta no que estava fazendo, depois procura outra situação. Quer dizer, tu não está fazendo nada 100% e não está presente em nada. E daí percebe que o dia passou, não fez o que deveria, fica atolada em coisa para o dia seguinte ou frustrada, né? E aí vem aquela ansiedade louca. E uma das coisas que a gente faz que causa essa aceleração no pensamento é a dependência do celular. Ah, Malu, lá vem você falando disso. Sim, essa dependência causa uma intoxicação mental, né? Porque as redes sociais, elas são preparadas, né? Tem estudos, tem muita equipe por trás para trazer mesmo essa hiperestimulação, né? E aí vem essa hiperestimulação gigante, com isso, muitos transtornos para a tua vida. Mas calma, não precisa, né, viver no mato, né? Ah, também agora também não quero mais rede social, é impossível, né? A gente não viver da internet, não estar com o celular, tá? Mas com cautela. Inclusive, muitos médicos se enganam, né, em algumas situações, como se colocasse um diagnóstico na pessoa como se fosse uma hiperatividade, né? Ou até um transtorno de déficit de atenção, mas em algumas situações não é bem isso. A gente está num mundo tão louco, gente, tão insano, que puxa a gente para essa era digital. E aí causa esse bombardeio cerebral. Então faz o seguinte: faz um detox de tecnologia. Começa com uma hora sem mexer no celular. Então, sei lá, dá meio-dia uma, eu não vou mexer no celular. Percebe como que você vai ficar, né? E quando você começar a conseguir ficar essa uma hora, você vai aumentando esse tempo, tá bom? E vai observando os benefícios. Primeiro observa como que você vai ficar, né? E depois você vai observando os benefícios disso, tá bom? Ah, outra coisa, outra dica que vai te ajudar bastante, né? É você estar comigo no Vida Desperta, né? Então esse processo de mentoria, que são várias mulheres juntas, vai fazer você entender muito mais sobre esse assunto. E não só sobre esse assunto, tem muita coisa que vai rolar lá, né? E ainda tem técnicas para você superar essas questões. Então, vem comigo, link na bio, tá? E não esquece do detox.